Aê, valeu, obrigado, Spacão, que beleza. Ô, Spaca, não defende o cara assim ao vivo, não defende ele ao vivo. Não, mas qual que é o significado de afundado, né? É um cara que tava melhor do que ele está hoje, eu nunca fui melhor que isso, então não posso ser afundado. Ah, tá bom. Então estamos vendo a junção de agentes. Já tivemos então essa troca aí dos Elzes, que jogava de Killjoy no mapa, agora trazendo o Cypher, o Rune também fazia o Breach, é uma composição um pouco diferente que eles trazem, né? E, enquanto isso, a Saint, nós já vimos ontem eles nesse mapa da Split, com essa composição, e vamos ver agora o Leaf, o que vai trazer, se ele... Assim, eu acho que quando você tem dois caras muito bons de duelista, como é o caso dos dois times, na Split tem que fazer dois duelistas, cara. Você tem que fazer dois duelistas. Então tá aí, o Leaf não vai fazer a Jet. Aí, né, essa composição aí, apenas com o Zepa de Raze, e mas assim, é a composição que eles são invictos, né? Exato. Então, né? Então, e não é contra qualquer time, assim. Tudo bem que, ó, tem uma contra a Loud, que foi... Né, um momento Loud, Cruz e BR. É, então, só... Só Loud, né, que dá pra considerar conta, aí. Assim, porque MIBR no momento tava mal, a Cru também tava mal, né? Não, e a Loud foi um muito antitático naquela oportunidade, né? Era uma composição diferente. Mas, assim, eu acho um desperdício jogar de qualquer sentinela nesse mapa. Qualquer sentinela nesse mapa, eu acho um desperdício, não precisa. Então, tanto Cypher quanto Killjoy. Cypher quanto Killjoy, eu acho um desperdício. É, às vezes uma Sage, talvez, dependendo. Tem algumas câmeras do Cypher que eu acho que são muito roubadas nesse mapa. Até porque tem alguns lugares, por exemplo, lá na A, tem umas câmeras que você bota lá em cima. E você consegue ter muita visão de muita coisa. E aí facilita, de repente, de um cara ficar sozinho na A. E, mano, o cara vai pegar info muito cedo. E aí dá pra alguém rotacionar, enfim. Sim, mas ainda acho, por exemplo, vir sem Viper é muito ruim. Eu acho que Viper te dá muito espaço, principalmente no ataque. E, principalmente, o grande desperdício é ter Leaf e Zepa. Você pode trabalhar de Jet e Raze nesse mapa, que é muito forte. Coisa que a Sage não faz e a Cloud9 não vão fazer. Vamos ver, tô com o Spaca. Também acho Sage nosso favorito pra esse mapa. Vamos lá, vamos ver se a Sage não consegue buscar mais uma vitória aqui no LCQ. É o terceiro mapa de Sentinels contra Cloud9, mapa da Split. E vale ainda, né, aquela tabela de dupla eliminação, então quem perder não está eliminado. E o Tense é quem começa buscando a primeira kill, o Zekin já eliminado na sequência. Tense de novo, Zepa buscando que dois, isso? Traz a vantagem, olha a batida pelo meio, agora C9. Vai tentar acelerar o Marvid, conseguiu antecipar o primeiro. Será que leva mais um? Olha ele, Marvid deixando agora tudo pro pancada no clutch contra o Rune. É um X1 e o Rune tem tempo pra garantir esse plant. Tem tempo, agora já tem também o stun pra tentar garantir nesse 1 contra 1. Round difícil pro pancada, mas ele gosta. Já chegou pela base, tá de lado o Rune! Não acerta nada o pancada, Rune! Vence o clutch, 1-0, a C9 sai na frente. Eu queria ver a tela do pancada, que ele não acertou um tiro no cara. Parece que não. Um tirinho sequer não veio, mas a gente viu aí, batida da Sentinels no meio, não foi ruim, né? O Tense conseguiu levar dois jogadores, mas acho que demorou pra chegada de mais alguém pra dar cobertura pra ele, né? E o Zepa também brilhou nessa jogada de conseguir ali o segundo abate. O Marvel, muitos jogadores brilhando, né? É. Eu queria muito ter visto o que aconteceu, cara, na telinha dele, na tela do pancada. É, cara, deu uma pinadinha ali de leve o pancada. 3-2, então, em pistols pra Cloud9 nessa série. E olha o puxão, o Marvid fica preso. E o Zepa ali já consegue buscar esse primeiro abate. Olha a pressão agora ali pelo esgoto. Escapa dali o jogador da C9. A Cloud9 vai garantindo aí as trocas e a vantagem numérica para levar esse segundo ponto aí para casa. Os Elzes ainda marcando ali de dentro do esgoto. E tá aí, tranquilo, né? Apenas Saci contra 4, ele tá do outro lado do mapa. A Sentinels não tem muitas esperanças nesse round, a não ser tirar alguma arminha, né? Não, agora o Saci é esperar a Spike explodir, morrer pra explosão dela. É difícil fazer alguma coisa com essa Class, que ainda tem ali o Rune, ó. O Rune e o Zeus a dois pontos de ultimate, né? Então entregar um ponto de ultimate agora é muito perigoso. Deixar um bônus round mais forte para o adversário. Então, 2-0 para a Cloud9. O ponto vai ser garantido. E vamos ver a Sentinels nesse primeiro armado. Porque, assim, perdendo o pistol, né? Fica difícil puxar a Operator logo de cara. E a gente sabe que o impacto do Tense com essa arma é grande. Verdade, cara. Mas não devemos ver ela agora. Né, e do outro lado, o Rune tem uma Vandal que ele guardou, né? A compra não vai ser tão ruim assim. Tem Spectre, tem Guardian.
Então duas Vandals aí para a equipe da C9. Duas Vandals, uma Guardian, ainda tem, né, como eu havia dito, esse ultimate do Rune que tá quase, né? Então fazer um trabalho de orb, coletar orb, ele plantar e pode ter um round poderoso com esse ultimate aí para ele. Vamos lá, vamos ver. 2-0, Cloud9 é o terceiro e decisivo mapa da série. O primeiro jogo do dia. Na sequência, temos o clássico latino, né? Cru contra Leviathan. Também uma partida onde quem perder não está eliminado, né? Agora temos a nossa tabela aí de baixo, né? A tabela dos perdedores, loser brackets. Nossa, e o Zepa já abriu dando na cara mais uma vez. Né? Nem ficou o Zekin. Impressionante, cara. C9 que não apareceu bem na Fracture, aqui na Split, voltou de outro jeito. E o Zepa tá só distribuindo. E aí vem o Plant com já o Spike Site bem controlado. O Zelsys muito bem posicionado. Meu Deus, pancada! Ele olhou, depois não olhou e olhou de novo. E deu certo, né? O Zelsys demorou alguns segundos pra clicar. O Sainz já leva o Zepa. A vantagem agora fica pra equipe da Sentinels tentar sair do zero aqui nesse round bônus. O Jake com 36 de vida ali na madeira. O Leaf pelo meio, hein? Mas o pancada tá suspeitando, tá marcando as costas. A Spike não foi plantada ainda. A Cloud9 fica ali tentando achar um espaço, tentando colocar dúvida na cabeça do adversário, mas agora vão pro plant. É, não plantaram ainda, não foi? Cara. E agora o Leaf já se entrega, o Saci pega o Jake, o Rune sobra sozinho no meio do povo, pancada, tava de olho nas costas, Rune eliminado e ponto da Sentinels, que sai do 0-2-1. Pancada se redimindo do pistol. É, sim. Bom round para as duas equipes, Cloud9 conseguiu arrancar só duas arminhas, não gastou ultimates, né? E agora sim vão ter um armado poderoso, porque o Zepa também com a Raze está a um pontinho ali do seu ultimate, além já do ultimate do Breach. Cara, eu gosto muito de Breach nesse mapa, apesar de eu achar assim, que as melhores composições, que a melhor composição que eu gosto mesmo é essa que a Sentinels traz, que a Loud está trazendo, vários outros times também ao redor do mundo trazem. Mas o Breach, cara, ele é muito forte na split, né? Ele tem os ângulos que ele pode usar as habilidades dele, né? Pra ganhar espaço, ele é muito forte. Esse ult dele também pega o Spike Site todo, cara. Os dois, né? Exatamente, os dois. E vamos ver, os Zelsys marcando ali com a sua câmera. E ali o Tens. De olho. Com a famosa Judith. É, tá ali maroto, né? Mas geralmente o pessoal costuma checar essa posição, né? Geralmente vem um Falcão ali pra cima também, já começa gastando ultimate, tem um puxão, e o Tens consegue levar o dele. Na sequência acaba eliminado, mas faz a sua. E agora o Saci tá pressionado, sozinho ali no bombe, chega por cima pra ajudar o Zek, acaba caindo, pancada já chegou também. O Saci ainda sobrevive, é um 3 contra 3, o Leaf tá com 19 de vida, mas é o Rune quem consegue encontrar mais um abate. E aí a C9 é quem fica na frente agora, 3 contra 2. Só que um jogador ali muito no vermelho, justamente o Leaf, que já passou pro bombe, né? Vai pra uma posição um pouco mais de segurança. O Saci fica tentando o combate, mas ele não imagina que já tem um jogador tão perto, hein? Olha o Zelsys, olha o perigo. O Saci pode passar de lado pra ele! Entrou de costas! E aí é uma kill de graça. O pancada vai ter que acreditar no clutch. Pegou o primeiro, sabe da posição de pelo menos mais um e já imagina do segundo que plantou. E aí? Fingiu que pulou, hein? Fingiu que pulou, não pulou. O Leaf fica esperando. A equipe da C9 joga no tempo. Pancada vai ter que pular de fato. E agora? Pode acelerar. O Leaf tá muito miado. Se ele soltar o sprayzão, pode levar os dois. Vão dando a volta os jogadores da C9. O pancada não entendeu. E o Leaf com 19 de vida. Encaixa o HS, ponto da C9 de novo, 3-1. Ficou aquela uma trocação de tiro aí na entrada, né? A equipe da Cloud9, na verdade da Sentinels, aceitou muito essas trocas de tiro. O início ficou muito bom pra Sentinels. O abate do Tens, o Tens quase marotou, né? Quando ele pega o primeiro com a Jade, ele vai abrir, ele cai no puxão do Marvel, acaba sendo ali travado um pouco. Mas ainda levou um, achei que não ia levar nenhum, com ultimate, com... Né? O Zepa também veio meio torto ele ali tomou no tomou ultimate né? agora não... Não, não tomou, não, acho que não, acho que não. É, rapaz. E agora tem ultimate ali o Tens, hein? Vamos ver se ele brinca. Vamos ver, já vai quebrando ali o fio do Cypher, já entendeu que tem jogador marcando! Mas o Zelsys! O Zelsys que tava ali voltando da câmera! Consegue punir ele. Tava estunado. Estunado pelo Lobinho. Tinha mais algum jogador. Né? Tomou tudo. Tinha jogadores ali pra dar cobertura pra ele, mas ele garantiu mesmo esse abate em cima do Tens. Abate importante pra Cloud9 ter um round ainda mais tranquilo aí.
esse econômico da Sentinels. E olha o Zepa, já tá dominando o céu, mas o Zeke fica maroto e consegue distinguir três kills do Zeke. Puxa o ultimate, estraga prazeres. Vai pra rampa, tem dois jogadores por ali, hein? Tem um atrás da caixa, ele já tá sentindo o cheiro. Zeke de novo, quatro vezes ele. E o Marved finaliza o round de ponto da Sentinels, 3-2. Como é bom estar vivo para ver o Zeke jogando, cara. Que moleque bom. Muito bom, velho. Leva quatro torcida, jogadores. Zeke, hein? Como é que é? Acho que ele tá aumentando o nome do Zeke. Zeke, hein? Olha isso, cara. Dois no sprayzão da Stinger. Puxou a Classic, garantiu mais um. Foi pra cima com o teammate e garante o quarto abate. Que roundaço! Começou muito ruim pros caras. É. O Tenz avançou, acabou tomando e caiu no stack. Né? A Cloud9 caiu no stack e acaba perdendo um round proibido. E Operator finalmente na mão do Tenz. É, finalmente essa Operator aí. Vamos ver. Que era um round meio quebrado da Sentinels, né? Uhum. E deu certo. Tem domínio ali pelo meio. Nossa, olha o dano pra cima do Zepa. Ah, teve cura, né? Teve ali a cura, tá suave. É, suave mais ou menos, né? Tá sem escudo agora. Mas já é um round dificílimo pra Cloud9 garantir por conta aí dos armamentos. E vão cair na mira do Tenz. É justamente ele, cravado com o Operator, esperando o primeiro. Que vem isso? No strafezinho, Zeltis. Que aconteceu aí, Tenz? Ainda bem que tem um Zeke, hein, o XRM. É, e o Pancada também, tá segurando. Consegue levar o Zepa, é trocado, cai o Saci no cartucho de tinta. Olha aí a C9, num round quebrado, tentando responder o econômico que tomou, hein? Mas aqui os jogadores da Sentinels, do Marvin e do Zeke, tem que ir pro jogo, né? Eles têm economia, é difícil, mas o Tenz não podia ter errado aquele tiro, cara. Não podia. O Saci e Pancada também caíram sem levar ninguém. Pancada pegou, né? Levou Pancada um. Pegou. Mas ele pegou um no spray, sprayzando ali no, na smoke. E olha a vida dos jogadores da C9, mas é o Jake quem já finaliza o Marvel ali por cima, e aí Zé quem vai ter que brilhar mais uma vez. Agora tá um pouco mais complicado, não escapa do stun. Nossa senhora, que stun! Ele não faz ideia, né? Deu na cara ali, tava completamente tranquilo ali o Zé, quem conseguiu escapar da posição. Ele só tá tentando tirar a arma, ele já sabe que o round não tem como vencer. E aí consegue punir. Eita, também o Zeltis, né? Que isso. E ó, vão ficar com uma arma boa, que é a Operator. Vamos ver se consegue fazer o upgrade. Não. E dropar o Operator, né? Dropar o Operator. Até comentar que seria uma boa notícia pra Sentinels, caso a Cloud9 quisesse continuar com essa arma pro ataque, né? Não é tão... Eu não gosto tanto, ainda mais se não tem jet, se vai ter um jogo ainda mais truncado, mais devagar. Você tem que depender, você tem que jogar em volta desse Operator no ataque, mas droparam. 4-2. A Sentinels não consegue repetir a boa metade de defesa como fizeram ontem. Ontem na partida contra a 100 Thieves, eles começaram atacando, perderam por 7-5 a primeira metade, depois fizeram 8 rounds seguidos, 8-0, pra fechar o mapa defendendo. Tá tudo ao contrário, né? Porque também na Broke eles jogaram bem de defesa, também não conseguiram jogar bem agora, agora que também na Split. E detalhe que a Sentinels preferiu começar defendendo aqui na Split. Olha aí o detalhe, então. E o Lobinho ali pra fazer essa entrada, a C9 vem agora pro Spike Site da B. Zepa já faz um cartucho de tinta na base, ganha bastante espaço com isso, né? E vai poder até, quem sabe, dominar essa região, mas do outro lado tá o Marvin. Zepa fica no meio da nebulosa, só esperando. Junto com ele tem mais um ali, né? É o Leaf, que vem fazendo esse avanço. E agora a divisa cósmica, rastreadores já atravessando a parede. O Zepa só espera alguém tentar atravessar. E aí, o Tenz levando o Leaf. Será? A Sentinels na vantagem, o Zepa! Isso! Ainda levou dois antes de cair pro Saci. É um 3 contra 3, é tudo igual aqui no round. A Spike plantada favorece um pouco a C9. As duas divisas, né? Uma já foi. Uhum. Vem o puxão ali na Spike. É o Rune que acerta o HS bonito de Guardian. Ele parece que já sabe de mais um. Foi tentando com calma encaixar o segundo. O Zeus desaparece do céu. E aí é o Saci no clutch contra dois. Ele tem informação, mas não tem tempo. Tem que acelerar o Jake. Avança, abre demais, abre correndo, dá na cara dele, 5-2. Ali era o Leaf, né, que tava... Era o Leaf ou o Zepa que tava ali na base, que jogou muito, muito, levando dois jogadores. Conseguiu segurar muito tempo, defender muito aquela região da defesa.
da base da defesa. E a Cloud9 garante seu quinto ponto. Os dois times usaram ultimates. A divisa cósmica foi aí, foi o Zepa. Olha o Zepa, cara. Pegou o primeiro jogador de costas e ainda abriu ali, os dois abrindo o jogo, conseguiu levar um. E no 2 contra 2 estava difícil, né? Um jogador ali muito atrasado pelas costas, vindo pelo meio da equipe da Cloud9, conseguiu pegar jogadores de costa. 5-2, Cloud9. E quebra econômica para Sentinels ainda. Bela movimentação do Jake ali, né? Para garantir esse roundzinho para cima do Saci. E vamos ver, né? Porque realmente a C9 voltou com tudo aqui pra esse terceiro mapa. Zepa tá jogando demais. Altíssimo nível, hein, cara? E dois times mantendo a mentalidade, né? Não se deixando abalar, porque primeiro a Sentinels toma um atropelo no primeiro mapa, consegue atropelar no segundo, e a Cloud9 depois de tomar um atropelo, começa forte, começa bem nesse terceiro e decisivo mapa. Então, muito, muito alto nível. A Cloud9, sendo a Cloud9 da fase regular, tudo bem. Lá na Fracture, esquece aquilo. Por que eles mudaram a composição? Ninguém sabe, não sei. Vamos tentar aportar pros caras. Mas a Sentinels dando um step up gigantesco, né? Desde que eles fizeram essa mudança de elenco. Nas últimas duas rodadas do Américas, eles venceram. Venceram também ontem. Então, estão invictos ainda. Não perderam com esse elenco deles. Mas agora no econômico, 3 Sheriffs e 2 Stingers na mão deles. É complicado, vão tentar uma batida pela garagem, mas a C9 já tá toda concentrada ali pra fazer essa entrada pro Spike Site da A. Se conseguir forçar os ultimates ali que tem a Cloud9, já é uma vitória aí pra Sentinels nesse round, hein? Sim, verdade. O Saci já pega muita info, não tem ninguém no mercado, não tem ninguém no meio, já começa a rotacionar. Mas, de qualquer forma, né, não tem ninguém pra segurar essa entrada, né? Vai ter que ser um retake, pelo menos uma ultimate a C9 já gastou. Não tinha ninguém, né? Pegou só no companheiro, só no amiguinho. Exatamente. Foi só pra garantir, né? É o perigo do stack, né, XR? Exatamente. O Plant tentando ser aberto. Zeken avança, leva o Jake. Não permite que a Spike seja plantada por enquanto. Plantou. Deu tempo. Então, eu tô viajando aqui. A Spike foi plantada assim, no último segundo. O Zepa tá marcando ali um pouco mais de trás. O Zelzis também aparece junto com ele. Já gastou de meio de as duas ultis sendo utilizadas. E a C9 fica na vantagem, mas é um 3 contra 2. A Spike plantada muito aberta, mas pancada! Que é isso? Pancada deles! Uma xerife, um sonho! Um round que já tava praticamente perdido, Melão! Campeão do mundo, bebê! Campeão do mundo! Que round do pancada! Já tava ali, né? A equipe da Sentinels construiu. E agora um detalhe, ele acertou 2 HS. Não, um só no Uni, mas precisou de mais um. E o MC, treinador da Cloud9, tá maluco. Tá maluco, pediu pausa pelo jeito. Mas pediu pausa depois dessa. Mas, assim, mérito total do pancada que brilhou, né? Mas esses caras não tinham nem clicado na Spike. Mas assim, outro, exatamente. O posicionamento dos jogadores da Cloud9 tava ruim. Eram 2 jogadores lá pra base, né? Cuidando da rampa. E um sozinho no Spike Site. Aí eles são obrigados a passar pela cortina da Viper no escuro e tomam 2 balaços. Pois é, cara. Foi realmente... Vamos tomar uma de... Eu não posso falar aqui, palavrão. Vamos tomar uma chamada aí do treinador. Vamos tomar, pronto. Com certeza. Ficou ali revoltado o MCE, deu pra ver ali na câmera. E a C9 perde um round econômico gastando 2... A gente ia falar, pô, só se gastar as ultimates já tá bom pra Sentinels. Os caras gastaram e perderam, né? Perderam. Ou seja, era o round que a Sentinels precisava aí pra, quem sabe, voltar pro jogo e buscar essa virada ainda na primeira metade. Isso garante com que a economia da Sentinels estoure. E agora... puxa a Operator, o Tenz, o Pancada tem 4 mil pra trás, o Marvel de 3 mil pra trás. E se a Cloud9 perder esse round, quebra econômica. Não vai ter nada pro próximo. Exato, cara. Tem a então esse round vale 2 aí pra Sentinels, hein? Round que vale muito agora, esse último já valeu demais, né? E agora realmente pode ser um round pra jogar a C9 num econômico. Domínio da... garagem acontecendo nesse início de round, deixaram apenas o Cypher do outro lado, os Zelsis marcando, lurkeando. E quem tá de olho aqui é justamente a Operator do Tenz, e consegue já punir o primeiro. Primeira vez que ele puxou o Operator, ele errou um tiro que não podia errar, que azedou o round pra sua equipe. E agora ele garante
o primeiro abate, deixa sua equipe na frente para esse round aí, o nono round da partida. A gente viu o Marvel ali já posicionando estrela para ajudar, só que a movimentação foi num timing horroroso. O Marvel não tá legal no dia de hoje, amigos. É, errou o timing ali para fazer a passagem, né, e, enfim. Acabou desperdiçando ali a estrela que poderia ajudar depois uma nebulosa, um puxão, poderia ajudar o seu time. Mas ó, muito espaço dominado já pela Cloud9, a gente vê que é a região do meio, do céu da A, e agora vai tentar pegar o céu da B aqui, o Leaf, mas entrar no C que vai tomar, e tomou. Tomou. Eles ainda têm muito espaço para trabalhar, podem ir pela corda, podem ir pela base pro Spike Site B, podem insistir na A, é muita opção. E a Sentinels fica bem recuada, givando esse espaço. E vai trabalhar no reativo. Que isso, Zé? E a abertura do Celsius pra cima do Saci. O Pancada agora tá sozinho no Spike Site. E vai ser pressionado. Precisa brilhar. 12 segundos no relógio. O Pancada precisa se segurar aqui. Ele sabe do primeiro. A Spike tá do outro lado. O Rune vai plantar na B. E aí o fake. Vende demais. Até eu caí nesse fake. O Celsius está na corda. Meu amigo, a ultimate desperdiçada pelo Zeke, que vai ter que correr pro outro lado do mapa. E não tem informação nenhuma pra jogar esse clutch. Que leitura da Cloud9, um fake perigoso, mas eles fizeram muito bem. E agora o Zeke sozinho contra dois jogadores. Difícil, complicado, vai buscando informação, tem que checar pra ver se não tem jogador nas costas esperando por ele. Mas aí o tempo vai passando e fica difícil. Vai ter que guardar aqui, não tem como, ponto da C9 num round inusitado, Melão. Muito, é raro a gente ver esse tipo de fake, né? Muito raro, e foi bem executado, e agora o Zeke vai tomar. Vai tomar explosão ainda. Ele não sabia onde estava o Spike, né? Normalmente a Spike é mais pro lado e não chega até aqui, só que ele plantou bem grudadinho, ele ia tentar recuperar o Operator, não deu. Então, sexto ponto para a equipe da Cloud9, 6-3, um round importantíssimo. Vamos ver se a Sentinels vai tentar forçar. Eles não tinham tanta... Alguns jogadores tinham dinheiro, outros não. 6-3, então? 6-3. Se eu não tô viajando, né? É, eu perdi as contas aí, de certa forma, mas estava por aí, né? Aí, acertei. Aí. Olha, tome. Ó, não vai ser uma compra, não tem dinheiro, mas tem o ultimate do Tens. E vai poder fazer ali uma comprinha os jogadores, o Pancada e o Marvel. Marvel conseguiu escapar ali do puxão, né? Ele já tinha morrido outro round justamente nessa tentativa de avanço. E aí já deixa também uma smokezinha, ou melhor, uma estrela, as né? As duas estrelas ali são dele. Ali na frente, as duas são dele? São. E passou, né? É, o Zepa passou, né? O time inteiro da C9 entrou no shield. Mas olha como a Sentinels, olha a ideia da Sentinels. Leram mal, hein? Acho que a leitura deles era que seria pro Spike Site da A. Fizeram uma aposta. A aposta não vai se pagar. E agora que a Spike foi puxando, eles vão ter essa informação e vão começar a rodar aqui nos doidos. É isso, né? O Rune vai botar essa Spike no chão e a Sentinels, né, teve ali uma decisão que a gente não entendeu. E agora... Nossa! Eita, bateu na quina no muro. Tens também, o Tado consegue levar. Parece eu de Raze, cara. Nossa, mas cada vez mais eu sinto que essa ultimate precisa de um... Não, ele errou feio, não, ele errou feio. Ele errou, mas mesmo assim. E aí o Tens, olha ele de novo. Passando ali na tormenta de aço, quase encontra mais um jogador. Apenas uma adaga sobrando. E vem o Lobo pra atrapalhar, ele toma esse stun, continua ali tentando buscar esse contato. O tempo vai passando, tá todo mundo da C9 cravando. O Pancada bate brilha de novo. O Saci vai pro desarme, ele vai direto, mas o Jake... No finzinho, puxa a Classic e resolve. 7-3. Não deu pra ver direito, vamos ver no replay, mas eu acho que demorou muito a Sentinels pra clicar nessa Spike e fazer metade. Tá. Que aí todo mundo vai pra trocação de tiro e tentar um ninja assim, é um pouco mais fácil, né? Já tendo metade defusada, mas o ultimate do Zepa foi completo. Não foi motivos aí de precisando de buff. Tá de buff. Mas tá precisando mesmo assim. Tá. Mas eu acho que não tinha nada, viu, XRM? Pra... Não sei se tinha algumas estrelas do Jake, se ele que enrolou, se tinha puxão e tal, mas demorou pra conseguir defusar a primeira metade. Sétimo ponto, mas aquilo, é um econômico da Sentinels, né? Exato, cara. Um round que eles fizeram ali, uma aposta que não deu certo. E ainda assim, quase conseguiram chegar no retake. E lá vem, rastreadores agora, dos dois lados, né?
Rastreadores sendo utilizados pelos dois times, a entrada da C9, o Zeus já vai acelerando. Olha a surpresa! O Rune levou no socão uma Arved e agora já gasta também a sua ultimate. Vai pegar a informação, o round fica muito encaminhado para a C9 e a Sentinels já quer guardar. Guardou, tem Operator, é difícil dar o retake de Operator, na desvantagem numérica. Teve ultimate ali também da Astra, então vai guardar o oitavo ponto já para Cloud9. Numa entrada que, assim, os caras já estavam ali, o pessoal de costas no L, ninguém viu nada. Esse spike site da Sentinels tá bem vulnerável e olha que não são dois duelistas que eles estão enfrentando, sabe? Eles não estão enfrentando uma Viper também, que você vai perder o domínio, você não consegue dominar direito ali a região da rampa, por exemplo. Então, não acho que a Sentinels tenha entendido direito como fazer a defesa desse mapa contra essa composição da Sentinels. Acho que ia ser um pouco mais agressiva ali no domínio da rampa, né? Impedir um pouco que a Cloud9 tenha essa liberdade ali da órbita, da região da órbita, para poder fazer as entradas. E oitavo ponto já garantido. Vai fazer uma compra bem ruim ali, a gente vai no Marvel, vai ter que jogar sem escudo. Vai jogar de Bulldog também o Saci. E um ótimo ultimate na mão do Rune. E pelo jeito, pancadinha vai ultar ali no meio. Viper deve ser essa ideia mesmo. Dominar. Pancada já posicionada ali pelo meio. Deve vir essa ultimate. Vamos pro último round, então, dessa primeira metade. É o mapa decisivo da série. Primeiro jogo do dia. Ainda temos Leviathan e Cru aí na sequência. Exatamente. Jogaço clássico Latam. A Leviathan que ainda não estreou, né? Pode ser um ponto negativo para eles. A Cru já vem de duas vitórias em cima de dois times brasileiros. Também a Cru tem muito material para a Leviathan estudar, né? Também tem essa. São os dois pontos, são os dois lados da moeda. E agora vem a entrada nesse último round. Já perdeu o Z para a equipe da C9. O Zeke consegue levar mais um, só que acaba caindo, sendo trocado pelo Jake. 4 contra 3, a vantagem continua para Sentinels. E a entrada parece que vai ser para A, quem está por ali. É o Saci junto com o Tens. É, eles têm o céu quase dominado, né, da A. E a infiltração aqui do Jake, acho que é pra tentar forçar a rotação pra eles poderem fazer a entrada pro Spike Site da A. De novo, né, tentando vender um fake, já deu muito certo. Vamos ver se agora ele consegue vencer esse duelo, uma espancada dá na cara dele. E agora o fake não será vendido. Saci tá marcando a passagem do céu, escapa do stun e agora já viu a ponta da arma. Ele sabe que o Zeus está no céu. 30 segundos. Se esconde, caiu, fez barulho. Saci leva ele, mas o Tens acabou caindo pro Rune. É um 4 contra 3, o Saci tem que ganhar tempo. Tem que se segurar por ali. O Rune, na verdade, tá sozinho, né? Não é, é 3 contra 1. 14 segundos, ele precisa plantar essa spike sem muito tempo. O Saci deu a volta, veio o veneninho na direção. O Rune leva o primeiro, mas a troca é imediata. Ponto da Sentinels de novo nesse fim de primeira metade, Tisha. Troca de lados. Boa, XR. 8-4 então, vantagem da Cloud9, né? Jogando muito bem no lado atacante, cara. Lendo muito bem o mapa, fazendo fake, conseguindo ter uma noção muito boa e contando também com combate cabeça da Sentinels em alguns rounds na defesa. O Saci, o Marvid às vezes não se entendendo nesse spike site. É, bem executado até o momento o ataque da Cloud9. Gostei, cara, porque assim, não é muito comum a gente ver uma comp, principalmente com o Brit. O Cypher ainda, alguns times trazem, mas o Brit, poucas equipes utilizam. No Américas, assim, a gente quase não viu no mapa da Split. E é uma mecânica diferente, né? Porque o Brit, ele tem aquele potencial de domínio de espaço, onde se você não tem o outro Brit, contestar fica muito difícil. E eu acho que a Cloud9 se beneficiou muito disso, né? É, principalmente as infiltrações que o Zeus conseguiu fazer de Cypher. É, eu concordo com você. Eu acho que a Sentinels bateu um pouquinho de cabeça em algumas decisões de defender Spike Site. Um dos últimos rounds que a gente viu dessa primeira metade, o Saci e o Marvel de bateram cabeça ali no L da A, e aí nenhum deu cover pro outro. Teve aquele outro round também que o time da Cloud9 comeu o céu pra base, o Saci tomou uma kill que não podia, aí o pancada ficou vendido no Spike Site. Então assim, era pra Sentinels ter feito mais pontos. Porém, essa comp, né, da Sentinels com os dois duelistas, ela funciona melhor no ataque. Uhum. É aquela situação da Jett e da Raze se tradarem, vai voando, atropela. Então, ainda tem chance, tem muito jogo ainda pra equipe da Sentinels, mas óbvio, cara, tem que vencer esse pistol, porque senão a Cloud9 vai ter uma vantagem boa pra jogar na defesa. Tem um Cypher lá do lado, né? É, a maioria dos times, Tisha, que trazem essa comp com dois duelistas, não estão acostumados a jogar contra a Cypher. Geralmente é a Viper fazendo aquele papel de segundo controlador sentinela,
Então, o Cypher do Zeus pode ser muito impactante para segurar as entradas. Lembrando que ele também é bom para parar esse lurk que a Viper, esse padrão da A que a Viper vai fazer de ataque. Com a ele câmera, é bom, né? Ele tem câmera, ele tem fiozinho, então ele pode deixar um no céu, ela não vai conseguir infiltrar tanto, vai ter que quebrar o fio, né? E coisa do tipo. Então, dá para trabalhar nesse lado ali. Lembrando do Pistol, que a gente não conseguiu ver a tela do Pancada, mas parece que o Pancada pinou, né? É. E poderia ter sido um jogo um pouco diferente caso a Sentinels tivesse vencido ali o Pistol. Mas vamos ver, é uma comp muito diferente da Cloud9, espero com esse Breach batidas até mais agressivas para não deixar a velocidade desses dois duelistas, né, rodar. Uma das coisas que a gente vê em times que trazem Breach, principalmente na defesa, é o domínio do Orbe da garagem. É. O Breach, você, cara, você stuna ali, vem um, às vezes um pós-choque, só o stun mesmo, um puxão da Astra ou uma smoke, acabou. O ataque não consegue dominar. E, inclusive, o Rune ultou, se não me engano, duas ou três vezes nessa primeira metade, bastante, cara. Ele pegou bastante orbe. Mas é isso, cara. Vambora. Segunda metade. Melão em XRM. A Sentinels precisa ou, quem sabe, a Cloud9 vença esse pistol. Vamos ver. Vamos ver, então, quem leva melhor aqui no pistol. Olha que câmera maravilhosa aí, XRM. Beleza. De nada. Ai, ai. Ó, 3-2 em pistols na série pra Cloud9, então vamos ver se eles vencem nesse quesito ou se a Sentinels empata. E com a câmera agora. Olha, não que tá bela vendo nada câmera. Mesmo. Aí, ó. Oh, nossa, que mas quem isso, tá vendo pai. Tudo é o Jake, hein? Pedrada balaça pra cima do Tenz, sai na frente. O Tenz não entrou bem de Jet nesse mapa, né? Não tá aparecendo. E olha aí o Jake de novo no confronto. Aí o Marvel avança na smoke na garagem, consegue punir ele. O Zepa ainda tá pelo bombe. Quase leva dois. Mas ainda assim, ficaram 3 contra 3, né? Situação de igualdade numérica, Spike pelo caminho. O Marved vai tentar se aproximar ali para ajudar o Pancada nessa passagem. E o Leaf já muito próximo da base. Alguém tem que marcar aí essa smoke, hein? Será que ele vai querer avançar nessa smoke ou não? Tem jogador marcando, mas vem o Stu no momento exato em que acabou a nebulosa e o Leaf faz o avanço. O Rune já aparece por cima. Apenas Marved contra 3. A Spike não foi plantada. Difícil demais pra ele. Gosta de um clutch. Mas esse round não tá nada fácil. Exato, ainda vai tentando baitar aqui a reação dos jogadores. Não tem tempo de rodar, vai ter que ir pro plant mesmo. E todo mundo pela base foi engolido. Nono ponto pra Cloud9. E cara, tá faltando o Tenz. Não dá pro Tenz morrer desse jeito ali, abrindo mira e tomando. Ele tá 9/12, né? Não tá tendo o impacto que a gente espera de uma Jet nesse mapa. O Zekin tá cobrando, mas faltando um pouco dele. Até ficou nesse 3x3, só que, mano, a Cloud9 recursa muito bem. O timing, o stun veio certinho, no momento correto, na hora que a smoke dissipa. Os caras sabem muito nesse quesito. E a Spike não foi pro chão, não dá pra sentir nos forçar. Tudo pra abrir 10-4 a Cloud9 e encaminhar legal este mapa e, consequentemente, a série. É isso, cara. E no finalzinho ali, né, 3x1, os caras só juntaram e atropelaram, né? E agora sim, ó, a câmera pra ver os pezinhos, vem o Stu no momento exato, ele vai tentar aproveitar, olha aí! Fala da câmera do Zeus! E tá muito bem jogado o teamplay com os stuns do Breach, né? Demais, sempre, cara, demais. Num timing perfeito. Que beleza, cara. Agora o Tenz com essa xerife, com 3 jogadores ali pelo meio, não tinha como ele sobreviver. E o Pancada pela rampa, sobra sozinho, a Cloud9 vai pro seu 10º ponto e se encaminha pra vitória aqui, né, nesse terceiro mapa. Vamos ver, né? Missão ingrata, né, pra Sentinels, muito ingrata virar esse mapa. Precisava vencer o Pistol, um dos dois, né, o primeiro podia ter vencido. Esse segundo também chegou numa situação de round ali muito, muito, muito provável, né, no 3 contra 3. Mas tá aí o Zeus. Ainda acho ruim! Tô brincando. Cara, é que eu vou falar, mano, eu acho tão chato jogar contra a Cypher, velho. Contra? É, contra. Mas contra o seu time não faz nada. Exatamente, cara. É que nem reina. Impressionante. Sempre. No LoL também era assim, cara. É. Nossa senhora. Tinha uns bonecos que no teu time não fazia nada e no teu time era um monstro que você não conseguia fazer nada contra. Odeio quando tem Cypher no outro time, cara. Mas é isso. Ó, de novo aquela câmera. E é aquele negócio, né? Os jogadores da Sentinels não conseguem ver a câmera, né? Antes. Da Sim. câmera ver é, os tem pés essa, deles. Essa parte é. Boa, mas a smokezinha também já essa smoke já quebra acaba. Um pouco.
E a passagem aconteceu, né? Não tem essa informação agora a equipe da C9. Tá aí, ó. Não sabe. Não tá... sabe. Maior hater de Cypher do Brasil. Não, depende do mapa. Eu não, ainda não gosto de. Mas ele também não é só pela câmera, mapa, né? Porque, pô, o Brit poderia estar ali um pouco mais de olho, né? Poderia ter um fio. Poderia ter um fio, exato. Mas se eu tivesse duas rodas, eu seria uma bicicleta, XRM. Ou uma moto. Um patinete. Olha aí, a entrada, Saci! Já conseguiu a primeira kill pra cima do Jake. Round quebrado, né, da C9, é o bônus da Sentinels. Fizeram uma leve aposta, né, de certa forma, por ser também esse round bônus. Mas não vai dando certo, pancada leva o Leaf. E é 5 contra 3, né? 5 contra 2, agora caiu também o Zipa. Cai a casa, 1 por 1. Sobra apenas o Rune, que vai tentar fazer um milagre. Não consegue e o ponto vai pra Sentinels. Até acerta o HS, mas era um round tranquilo, como você disse, né? Cloud9 fez uma aposta. Eu gosto de apostas nesses rounds, sabe? Até no pistol, assim, mas principalmente em rounds piores armados, econômicos, eu acho que é sempre válido você apostar no spike site, apostar numa batida, num rush, qualquer outra coisa, assim, pra tentar pegar o seu adversário de surpresa, mesmo não sendo, né, a médio e longo prazo, aí, boas decisões, nesse caso vale a pena. Então, ponto, quinto ponto pra Sentinels, 10-5. Esse, assim, é impossível a Sentinels vencer esse mapa se perder esse round. Olha aí, e lá vem Falcão por cima, o Marved foi espotado, mas ele já recua. E aqui a equipe da Sentinel, né, fazendo um avanço pelo meio agora em direção à corda. Dessa vez a câmera tá no céu. Só falar, agora que ia ser uma boa câmera, XRM. É, tô brincando. E, ó, os fios bem recuados aqui na região do céu da A, né? Batedor destruído, lá vai Falcão. Os fios ali pra passagem pro bombe, né? Isso, verdade. Não tá no céu da A, tá pro bombe. Eles guivaram total esse céu da A, né? Sim. É, deixaram a câmera ali, já foi destruída, né? Recua agora a equipe da Sentinels mais uma vez. Vamos ver, né? Jake marcando ali de cima, naquela posição um pouco mais aberta pra surpreender a passagem. A Cloud9 não caiu nesse bait, não rotacionaram, mantiveram 3 jogadores aqui pro Spike Site da B. E agora tá na conta do Pancada, hein? Pancada conseguiu infiltrar aqui, pegar a informação. Informação errada, informação errada ali. A Sentinels vai entrar nessa B livre. Não tem um, tem um ainda, né? Aí olha pro réu. O Jake não tá nem olhando. É, exato, tá completamente livre, né? Porque o único que tava ali embaixo tava olhando pro céu. E o Pancada infiltrou, ele tá escutando a passagem, mas parece que o Leaf, ele viu alguma coisa. Pancada fica esperando o segundo, e aí a C9 já sabia dele. Ainda assim, a Sentinels bota essa spike no chão, o Zepa fica marcando pela base. Olha aí, o Marvin encosta, vem já o Falcão pra cima dele. A Pantufa não ajudou, a Smoke sim aqui atrapalha, já vem mais uma estrela. Pode vir uma nebulosa por ali. É o puxão que vai segurar os jogadores, mesmo assim o Rune consegue levar o Zeken. Será que dá pra acreditar? Olha o retake da C9. O Tens marca no fundo do bombe. Tens e Marved fazendo estrago, fazendo a diferença. Marved mais uma vez. Ponto da Sentinels aqui no ataque. Marved recursando como um Marved. É isso. Jogou muito ali pra segurar sua equipe. Bom round. E assim, eu achei que ia ficar tudo na mão do Pancada, mas não precisou, porque como você disse, a informação foi fake, não teve a leitura correta, Cloud9 acabou deixando esse spike site da B livre. E do outro lado, eles lembraram do Pancada, suspeitaram da infiltração, e nesse 2x3, o Tens e o Marvel brilharam para garantir manter sua equipe viva. Sexto ponto, 10-6 para a Cloud9, e era o round que eu falei, não dava para perder e tentar ganhar o round, o mapa. E olha a mira do Jake, é trocado na ultimate do Zeken, 4 contra 4, tudo igual, um para cada lado nesse comecinho de round. Eu queria ver como é que tá a compra, né, da Cloud9, mas pelo jeito uma meia compra, um forçadinho, né? Já guarda o X-Stinger. Exato. Então vantagem total aí para Sentinels em termos de armamentos. Primeiro com tranquilidade, o Spike Site da Ataguivada. Batedor destruído. Estão, né, jogando ali da corda, mais avançados pro meio. E olha o time quase que dá o rip pro Saci. Agora vão sair correndo, os jogadores estão pertinho ali pra retomar o céu. Tem o setup do Cypher pra tentar parar. E olha, vai cair, hein? Vai cair no fio. Eles estão procurando os fios. É, achou. Estão procurando, caiu, encontraram agora, mas o Zepa já aparece por cima mesmo assim. É o Tenz e o Zeken levando 3. Quem faz o round ficar um pouco mais tranquilo, apenas o Rune com a sua xerife, Spike plantada. Spike plantada, ele pode
Consegui surpreender o primeiro, mas Zeken de novo, 4K pra ele. E a Sentinels tá voltando pro jogo. Voltou, agora sim, XRM. E agora, aquela história, cada armado pra Sentinels vale 2, então... É, assim, tudo bem, eles podem perder armado em termos de economia, mas se vencer, quebra econômica. Então, é o caminho do comeback, é vencer esse próximo armado. E já encostar ainda mais no placar, fizeram um round tranquilo, né? Essa, a batida pra garagem não teve tanto sucesso por parte da Cloud9, mas pelo menos eles forçaram o teammate do Zeken, que fez esse 4K e pausa tática puxada pelo MCE. Faz tempo que eu não mostro a carinha dele. É, tava ali inconformado, né? Mas tá bem vestido. Assim, eu só acho o seguinte, galera. Fica até uma dica aí pra quem gosta de usar terno, blazer. Sentou, amigo? Abre o botão. Ah, é? Tem essa regra? É esquisitaço ficar sentado com o botão ali, ó, fechado. Olha como é que ficou o ombro. Olha como é que ficou o ombro dele. Isso é por causa do botão? É, amigo. Mas isso aí não é aquele externo que tem uma almofadinha no ombro? Tem enchimento. Mas se está com o botão fechado, vai ficar esquisito. Tá certo. Fica aí, então, a dica. Fica a dica. De moda do melão. Mas também quem sou eu, né? Se faz o que vocês quiserem, mas apenas uma dica pra vocês ficarem ainda mais bonitos e bonitas. Perfeito. Valeu, melão. O XRM aqui também tá me ouvindo. Eu tô muito feliz. Tá lindo hoje, XRM. Tá te ouvindo? Não, tá foram ouvindo. As meninas aqui do... Ah, eu tô plantando sementinhas. Tá certo, melão. Tô sendo... Como é que fala? Influenciado. Influenciado pelo melão. Daqui a pouco tô de rosa e verde-limão aqui. Tomara, velho. Meu sonho, meu sonho. Não, isso não vai chegar nesse ponto. Vamos lá. Olha os ultimates aí pra Cloud9, hein? 10-7, muitas ultimates, né? Os jogadores que não têm estão próximos, a 2 pontos, né? Exato, exato, cara, exato. Então, round perigoso pra Sentinels, enquanto pra Cloud9, assim, se gastar esses ults, tem que vencer. Peguei. Por enquanto, vem ali a tentativa de domínio meio, talvez, né? Tem feito bastante isso assim. É, eu, o Spark já tinha cantado essa bola, né? Sobre o Breach na defesa e o domínio de garagem, né? Então, toda hora a gente tá vendo ali o Rune dominando essa região, fazendo uma batidinha primeiro, né? Empurrando os jogadores da Sentinels daquela parte do mapa. E tá paguivado, né? Pela Sentinels da garagem. E vem domínio agora do céu. É fake. Ali o Zepa defendendo, cartucho de tinta e ultimate, né? Se tentarem realmente entrar vai ser difícil, mas o socão já afasta. E é realmente uma tentativa de fake aí da equipe da Sentinels. Você viu de onde foi o socão, cara? Lá de baixo, né? Foi de baixo, pegou isso. Olha, olha aí, a popada! Pancada completamente vendida no lance. O Marvel vai tentar a troca, pega no timing bom o Zelzis. Tava preparando o ultimate ali o Zelzis? Tava, cara. Foi esse timing terrível. Mas o Lee tá muito maroto também. Segura o dedo ali na passagem do Tens. Já gasta os rastreadores, muitas ultimates sendo utilizadas. Zeken leva o Uno, Saci pega o Zepa. Vantagem pra Sentinels. 3 contra 2 é round que vale demais aqui pra Sentinels. Menos de 30 segundos do relógio. Jake tá maroto. Através ali da divisa. Ele faz a passagem, consegue levar o Zeken. São mais 2 jogadores, ele fica esperando. Vem mais um. Olha o Jake. 5 de vida pra ele. Segura 2 jogadores na passagem. E o Saci com 32 de HP. Vai ter que vencer esse clutch, o puxão. Tira ele do pixel. Afasta um pouquinho, ele vai pra base, leva o Jake, mas o Leaf no mesmo instante faz a troca. Ponto da C9, 11-7. Cloud9 usou os 4 ultimates que tinha disponível e ficou por muito pouco, né? Sim. Por muito pouco. Essa batida foi um timing terrível, mas também depois o timing pro Cypher também foi muito ruim, o Jake. O Jake brilhou, conseguiu levar 2 jogadores. Né, conseguiu dominar, atrasar bastante. Mas aqui o Marvel não deveria ter comido aquele ultimate. Era trabalhar no 2x2. Faltava 3 segundos pra acabar o ultimate. Não, descer pro Spike Site. Descer pro Spike Site, porque ali era um ângulo muito ruim pros dois abrirem juntos. E mesmo os dois abrindo juntos, um ia cair. E aí ficaria uma situação delicada de toda forma. Então, 11-7 pra Cloud9. Ainda tem dinheiro assente. Nós quero ver a compra da C9, porque... Eles estavam no limite, né? E só um jogador ficou vivo, então não deve estar com muita coisa não, XR. É, C9 a 2 pontos de fechar essa série, de estrear com vitória aqui no LCQ. Ó, Sheriff, é econômico provavelmente aí da Cloud9. Parece que sim. Mais uma vez aquela câmerazinha, ó, já tá vendo ali os pezinhos. Aí a câmera é destruída. O Rune ali de xerife, tava de Frenzy ali também, né? O Zepa. É aquele round que você ganha, parece que você não ganhou, cara. É. Perdeu. Ganhou, mas perdeu. E ó, olha, ó, de novo, garagem dominadíssima pela Cloud9, pelo Breach e pela Raze. Ó o perigo.
só no... Nossa, tomou muito dano aqui o Zepa. Precisa da ajuda do Rune. Que já faz ali, gastou ultimate o Rune pra tentar essa batida, pra tentar esse domínio. Mas o Zepa não leva ninguém. O Tenz chega na tormenta de aço e consegue punir. Ficou cego, recupera a visão. Vai esperando o timing agora pra fazer essa entrada. Do outro lado o Rune preparando o stun. Passou stunado, mas o pancada no veneno consegue levar ele. O Leaf responde buscando dois. Que três, isso? Kill do Leaf. Olha a Vandal. Aparece bem, mas o pancada também leva três. 4K. Pancada resolve. E o ponto é da Sentinels, 11 a 8. Quanto cara bom no servidor, XRM, é muito cara bom. Junto, jogando, trocando tiro. O Leaf brilha de um lado, pancada devolve, leva 4. E a gente vê no replay, olha o Leaf, levou o primeiro, entrou o segundo, entrou o terceiro. Jogou bem demais, demais. Era o único jogador armado, né? E ele conseguiu muito impacto, mas o pancada também tava em dia, tava preparadíssimo. E lá, é o Braia. Nada. É o Braia. Não tem como. Cabelo espenteado é sinal de que tá vivendo muito game. É o Braia, meu amigo. Não se enganem, tá 11 a 4. Mas agora é armadão, hein? 11 a 4? 11 a, 11 a 8, ah. Desculpa. 11 a 8, 11 a 8. Olha o Leaf, já começa bem buscando o kill pra cima do Zeke, vem rastreadores por ali, o Zepa recua. O inicial vai pra C9 então nesse round importante. Sentinels se aproximando no placar, mas a C9 a 2 pontos de fechar a série. Pancada que pegou o primeiro kill lá naquele round no veneno, né, pra cima do Rune que tava no bomb. Ah, o cara ficou trocando tiro em cima do veneno, tá bom, né? Morreu. Opa, olha aí, Rune Leaf, Leaf de novo. Vai brilhando round atrás de round, 3 kills pra ele. 1x3. 1x3 agora pro Tenz. Não tem muita informação, né? E o problema é que o Zepa tá ali na cordinha. Se o Tenz quiser rodar, o Zepa tá só esperando por ele. Se ele desconfiar, se ele rodasse pela base. Se ele fosse pela base, tinha um buraco ali, XRM, mas... Tava esperto, o Zepa garante o abate. 12º ponto, 12 a 8 pra Cloud9, tem um match point em mãos. Eu queria ver economia aqui, mas eu acho que a Sentinels vai ter que forçar. Eu acho tudo, que deu uma quebrada. Cara. Quebrou, né? O último round foi muito no limite, já tá tudo no limite. E aí o Zepa, mas se o Tenz. Cara, se o Tenz vai pela base e vai pra B. Ele ganha, ou mesmo ele se ele suspeitasse round. Que tinha, poderia ter um cara ali, né? Ele ia abrir o caminho, ia ficar um 2x1. E olha aí, né? O boostzinho, né? Pro companheiro subir na caixa. E agora, ó. Marvel de xerife, né? É uma compra quebrada, com certeza. Mas tem armas, hein? Tem armas ali pelo meio. Mas mesmo assim é o Zepa quem pega o primeiro abate de novo, Zeke. Não conseguindo, né? Ter esse primeiro contato. Zepa de novo, pancada levou dele. O Zepa quer mais. Vai indo pra cima. Vai buscando mais um confronto. A C9 muito próxima de fechar a série. De garantir a sua vitória aqui na estreia. 3x4, os jogadores vão se juntar, vão jogar blocados. Tem ali o Zepa, meio que o Zepa e o Rune cruzados nessa região do meio. Um no céu da A, no céu da B, outro na Não tá corda. Pronto. E já sabem tudo, né? Já sabem. Mais ali a confusão, Zepa de novo, cartucho de tinta agora, conseguiu sobreviver, já pega informação, 4K, pode finalizar com Ace aqui o time da Cloud9. Apenas o Saci contra 4, situação complicada. Vamos ver se o Saci vence esse clutch. O Jake não saiu de lá até agora, amigão. Posição é muito boa, o Saci não vai suspeitar. Não vai, né? Nesse tempo de round ele não tá vai. Ele tá mirando em cima, hein? O Saci pode passar. Ah não, ele viu! A C9 fecha o mapa, fecha a série. 2x1 pra cima da Sentinels na sua estreia aqui no LCQ. É a Cloud9 da fase regular, jogaram demais. Tirando ali a Fraction, que eu quero falar com os caras, quero entender por que mudaram a composição. Mas a Sentinels ainda tá viva no campeonato, vai pegar o perdedor do próximo jogo, Leviathan contra a Crew, amanhã. Então amanhã nós temos o jogo dos vencedores e dos perdedores. Então Cloud9 pega quem vencer e a Sentinels pega quem perder. Exatamente, né? Então já temos aí talvez o grande favorito confirmando um pouco mais esse favoritismo. Eu quero ver, né? A Leviathan ainda. Quero ver a Leviathan, quero mas acho Leviathan que assim, ainda. A C9 já mostrou um jogo mais parecido com o que a gente tinha visto dele na fase de grupos, certeza, né? Só essa Fracture certeza. Que realmente foi uma mudança de composição, uma coisa muito estranha e acabou não dando certo, mas um time que mostrou que tá com muita mira, que os jogadores que sentiram uma pressão e não performaram tão bem nos playoffs
estão jogando demais. Então, assim, com esses caras dando tanta bala, é um time perigoso. O Zepa jogando muito. Jake, só o Zé, o não Rooney. Apareceu tanto, né? Mas os outros quatro ali foram bem demais, demais mesmo. E a Cloud9, então, estreia com vitória. E tomou esse susto da Fret, o que eu acho que é preocupante. Conversar um pouco mais aí sobre, né? Entender por que eles mudaram, que foi um verdadeiro atropelo. E a Sentinels mostrando mais um mapa bom aí deles com essa Fracture. É isso aí, né? Então, não tem muito o que falar. Eu acho que a C9 chega botando aí, né, o seu cartão de visitas, né? E falando, rapaziada, cheguei. Voltamos, né? Cheguei. Tava de férias. Tava de férias, fazer agora, tirei umas férias. Mas, ó, Tisha, Spaka, ainda quero ver a Leviathan. Pode ver, Melão. Daqui a pouco você vai ver. Daqui a pouco eles vão entrar aí pra jogar e você vai assistir, trabalhar, vai acompanhar aí a Leviathan. A gente tá vendo o fair play aí, então, da Cloud9 com a Sentinels. Diga. Você terá que engolir as suas palavras sobre a Cloud9 agora nesse pós-jogo, cara. Porque você taxou no primeiro ato, vão tomar dois sacode, vão pra casa, mas você tava esperando a Cloud9 dos playoffs, Tisha. Aí veio a da fase de grupos. Eu achei que a lua de mel já tinha acabado, sabe? Que esse time já não ia mais fazer nada. Mas foram bem demais. O Zepa jogou muito bem, o Leaf jogou muito bem. É um time, taticamente, que tem estrutura de jogo, cara, muito legal. Eles reconhecem quando eles têm que avançar, quando tem que avançar. Pegam info muito rápido. Eu gostei do que eu vi. É, cara, eu acho que assim, o que a gente pode resumir a Cloud9, do que ele apresentou nessa MD3 pra gente, é um time muito reativo. É um time que não perde tempo na hora que ganha uma informação, que tem uma informação de mapa, que tem, digamos assim, uma vantagem de domínio de espaço. Eles vão, juntam e tentam fazer alguma coisa mais pra trocar tiro sem perder ou ganhar uma vantagem. Então acho que isso ficou muito claro, principalmente nesse mapa da Split. É um perigo para as outras equipes da Cloud9 jogar assim, porque está voltando a ser aquele time que troca muito tiro, anda blocado e tem uma mira sinistra. E aí é um combo perigoso, porque na grande maioria das vezes os adversários estão com um ou dois jogadores de mira firme só e tem três ou quatro da Cloud9 trocando tiro. Gostei muito das adaptações do time da Cloud9 nesse mapa da Split, as leituras de jogo que eles tiveram, as calls, aquela play que o Brit, né, que o Rooney vai plantar sozinho na B, enquanto você tem um Cypher e um outro jogador, não lembro agora qual a gente que era, trabalhando ali na região da A, quebrou, o Zeken gastou o ultimate, ele achou que era lá mesmo. Dele. Então, assim, foi muito bom pra Cloud9 e pra Sentinels, cara, acho que assim, era um time que está vindo para atender as expectativas da torcida norte-americana, mas pegou uma equipe muito sólida, né? Por mais que a Cloud9 tenha ali aprontado nos playoffs, né? O Rooney, o Jake, o time de modo geral, né? Ter sentido, pegou um time muito sólido, que durante toda a fase regular estompou muitos adversários, então ia ser um jogo difícil. Ainda achava que a vantagem do psicológico estava para Sentinels, mas alguns roundzinhos, né, cara? Algum bate-cabeça. Pinou em round que não podia e errou umas coisas que não podia, porque tinha jogo. Tinha jogo, tinha jogo pra acho, Sentinels aqui pra ganhar. E outra coisa, a gente falou da segunda metade, né, em que a Sentinels no ataque poderia fazer a diferença, aí eles não conseguiram. Não. Né? Não, a Cloud9 não deixou, o que a gente chegou a comentar também do Brit ali, do Rooney na garagem, se prevaleceu. A Sentinels, quando foi pra B, foi muito mais no walk, no contato, do que propriamente explodindo, porque o Brit não deixa você explodir. É muito recurso. Pós-plant também da Cloud9, a gente viu que eles ganharam alguns rounds ali no ataque, onde você tinha puxão, você tinha o pós-choque, o stun, abre todo mundo. Então acho que o Brit na mão do Rooney deu um pouco mais de possibilidade e a Cloud9 voltou de maneira definitiva. E Tisha, depois dessa série aqui, eu acho que os caras são favoritos a pegar essa vaguinha pro Champions, mano. Quero ver a Leviathan. Tô com o Melão aí. Tá com meu, calma. Quero ver a Leviathan. Será que o Tacolila voltou a jogar? Tacolilha? Será que ele voltou a jogar bem, né? Vamos ver essa Leviathan. Nós temos números da partida, então, pra mostrar aí também. Mas acho que a Cloud9 tá se colocando cada vez mais como realmente o Seed 4 que foi, né, do VCT Américas. Aqui o nesse Cypher. LCQ. Tá aí, né? Foi bem os Elsys de Cypher. Mudança de setup, algumas câmeras que pegaram umas infos bacanas, bons ultimates, né? O Zepa foi o destaque, o Leaf fez uma boa partida também. Você vê a melhora do Rooney e do Jake, que foi da Fracture, que estavam muito off. Né? E do outro lado, o Zekin mais uma vez. O Saci dessa vez não foi tão bem, né? Não foi pegando tanto aqui. Eu acho que ele e o Marvid se desentenderam muito em posicionamento no meio do jogo. Na defesa ali, principalmente o Spike Side da A. Acho que bateram um pouco de cabeça essa Cisão, que tava fazendo. Fez uma série incrível. Foi uma série muito boa. Os dois primeiros mapas do Saci foram espetacular, né? E aí, do lado, como você falou, da Cloud9, o Zepa mais uma vez amassando.
Zeus finalmente apareceu, né? Ele não tava conseguindo jogar tão bem porque tá fazendo uma função mais de suporte. Então, merecido essa vitória da Cloud9, que agora passa à frente e espera aí o vencedor. E que coincidência, né, Spaka? Os dois times trouxeram o Cypher e ganharam os mapas que jogaram de Cypher. Você viu, cara? Será que o Cypher é o melhor agente do jogo? Será? Fica não. Aí, eu hashtag, acho. Fica o questionamento, é, né, do Cypherzão. O Melão falou, o Melão criticou, ó, o Melão criticou mais do que eu critico o Cypher. Não, ele falou, não, ele é péssimo, é não ruim na Bind, ganhou. É ruim não sei o quê, ganhou. Não, sem eu tô, sentinela, tô fazendo ganhou uma boa escola de hater de Cypher aí, Titi, entendeu? Tá, e os últimos números, cara, econômicos, né, teve dois da Sentinels, mas em termos de first kill, a Sentinels ainda conseguiu um a mais do que pontuou, e a Clutch não teve, foi um jogo muito no quesito de... O round acabava, às vezes, muito rápido, poucas situações onde ficava mais tenso. Merecido é pra Cloud9, cara. Chega muito bem e pode ter essa vantagem, eventualmente, de assistir o jogo de Leviatã contra Cru. É outro clássico que daqui a pouco tá chegando. Jogão. Vamos voltar lá, então, pros estúdios da Riot Games lá em Los Angeles, na Riot Games Arena, com o Melão e o XRM, que estão com convidado. Valeu, Tisha, valeu, Spaka. Tamo com o Zepa aqui, vencedor do confronto de hoje. E já quero saber dele aí, essa melhora. Voltamos a ver a Cloud9 jogando. Eu quero saber dele o que eles fizeram pra trabalhar depois do que rolou no playoff. First of all, Zepa, congrats on the win. Thanks for having us. You guys showed up just like on the regular season. So, what happened on the playoffs and what did you guys did to get better, get back on track? Well, first of all, we wish it was a 2-0, you know? Okay. So we weren't in regular season form yet. Okay, not yet, okay. But soon. But I mean, just as usual, you know, we took like a week. I think we took like a 2-week break after not qualifying from Tokyo, after NRG. And same thing has been the whole season. We've just been practicing. We just played five, six days a week, practice, and then that's it. Well, primeiro ele disse que ainda não chegou na forma da fase regular, porque pra isso foi 2-0. Tem que ser 2-0. Né? Então ele falou que eles tiraram ali um intervalinho, umas fériasinhas depois de não ter ido pra Tóquio, de umas duas, três semanas. E depois voltaram, tudo normal, treinando como sempre treinaram. É isso. Agora eu vou perguntar pra ele sobre a Fracture, né? Que foi um mapa que não deu tão certo. Mudaram a composição, trouxeram a Fade e acabou não funcionando. So, Zepa, in Fracture, you changed the comp, you brought Fade this time. It did not went so well. So, what happened and what about this change bringing Fade to the comp? I mean, just like a different look for us, obviously. That's why we changed the comp. But I think this Fracture in all is like a really snowballing map with four orbs. And like, I think if the team wins pistol the first three rounds, maybe two or three of them already have ults. And then at that point, it's kind of hard. I think we didn't stick to the game plan very well when playing the map. And I think we can always do better on the map since we lost. But I mean, we're still confident no matter how much we lose. Okay. Então ele falou sobre o mapa da Fracture, né? Um mapa que é muito difícil, você pode tomar um snowball no começo, como aconteceu, tem muitas orbs de ultimate, eles acabaram perdendo ali o início, e falou ainda que é um mapa que eles estão muito confiantes, né, pra sequência do campeonato, então devem manter essa fade aí, né? É. Quero saber dele agora sobre o próximo adversário, né? Eles vão pegar ou o Leviatã ou o Cru, eles são agora os favoritos, então um pouco da expectativa aí de quem vier. So now you're looking like the favorites to take the last spot in Champions. But you guys still have to face either Leviathan or Cru. What do you expect? We haven't seen Leviathan yet. I don't know really how much to expect. Obviously, a lot of things could happen. Look, Cru went from not winning a single game to winning the first playoff game. And I mean, hey, both teams are going to be scary. Obviously, we're trying to prepare for the best, but we're so confident in ourselves to win the whole thing. But I would say, please don't say we're the favorites. Don't jinx us. Don't jinx us again. No, but that's it. That's it. Okay, ele falou que não dá pra esperar, assim, tem que esperar de tudo agora aqui no Last Chance Qualifier. Leviathan ainda não vimos, a Cru foi de não ganhar nada pra já ter ganhado dois jogos. E ele pediu pra gente não chamar ele de favorito pra já não foi, zicar. Já falamos. E eu falei que eu não zico e eles são favoritos, sim. Zepa, thank you very thank much, you so man. Thank you for having me. Good thank luck. You, man. Thank you. Good congrats. Luck. Brasil! Zil, é com vocês. Se o Zepa sabe a fama do Melão aqui já no Brasil, ele zicar. Nem teria subido lá pra trocar ideia com o Melão, cara. Nossa Mas senhora. Você viu, bom, falou ali, o Zepa explicou um pouquinho, cara. Eu acho que, analisando o jogo, Tisha, da Fracture que ele falou, né, da composição e tudo mais, de fato, cara, foi um mapa duro, porque eles tomaram 3-0 e aí, tá certo, Orbs de Ultimate, você acaba tendo Snowball. Então, é provável que a gente veja ainda essa composição com a Fade mais uma vez. É isso. Vamos descobrir quem foi, então, o radiante da série
o destaque, o MVP, aquele que brilhou mais aí, né? Que não é o ascendente afundado. O XRM, segundo o Melão, é ele, né? O nosso Zepa safadão tá aí, então, 255 de pontuação média de combate. Fez uma série absurda aí o Zepa. Ele e o Leaf, né, foram bem, mas o Sim. Zepa, espacão, não, mereceu. Ele amassou, cara. Ele amassou, né? Dos três mapas, dois, ele foi o grande destaque da Cloud9. Então, e é um jogador que a gente já fala dele há muito tempo, né? Porque ele transiciona muito bem da Sky e, assim, pra mim, é uma das melhores Skies que a gente tem no mundo. O timing dele de pop é muito boa. Ele depois soma do Otsuka, muito né? bem. Depois do Otsuka, depois talvez do Kawanzin, é, aí vem o tem Zepa. Várias, tem algumas Exato. Skies bem, E também é, ele vai pra Raze, cara. A Raze dele é muito impactante porque ele consegue fazer micro jogadas num espaço muito pequeno. Ele se vira muito bem, ele gosta desse caos. Geralmente, jogador que joga de Raze gosta um pouco do caos do mapa. Então, foi o grande MVP da série de hoje. Boa. Jogou muito bem o Zepa. E como diz o Bida, né? Vai safadão. Vai então, safadão. Zepa brilhou muito. É isso. Agora nós vamos para um breve intervalo, porque na volta é o clássico do Latam, Leviathan contra Cru. Já voltamos com mais Valorant, com mais LCQ para vocês.